Beleza. Tá em live. Abre aqui. Abre gerenciador de tarefas. Passa por todos os processos. O mesmo esquema de ontem, isso daí? Você vai correr? É no É mesmo. é outra. Essa é da Não, Unicamp. mas a dinâmica é a mesma? É aqui é. Não, é Fórmula 1. Mas eu digo a dinâmica da corrida. Como assim a dinâmica da corrida? Mesma coisa assim, eu tenho que ir lá, dar volta, não sei o quê, aquecer. Ah, O sim. quali. Entendi. Não, você. O quali é de 18 minutos, né? Aí você tem três ou quatro jogos de pneus que você pode usar. Acho que são quatro jogos. E aí depois do quali, 18 minutos é 50% de uma corrida real. É metade de uma corrida real. E é isso. Agora eu vou entrar lá na no da liga para o briefing, beleza? Beleza? Valeu. Falou. Valeu. Manda o link depois aí, vai ter transmissão. Vai. Tô. Tenho. Deixa eu ver se tá aqui e já te mando. Depois, beleza. Falou. Falou. Alô? E aí, boa tarde, boa noite. Tem link? Cara, eu Ou acho não? que deve ter no WhatsApp lá. Eu acho que ainda não. Cogidinho, daqui a pouco ele chega aí. Boa noite, Boa rapaziada. noite. Opa, bom? Boa noite. Bom também. E aí, Lander, beleza? Beleza, cara. Ô, meu, pra mim o Caio já devia subir lá pra F1, hein, meu? Tava levando tudo, velho. Quem? Ontem levou mais uma estoque o Caio. Tá ganhando todas, né, cara? Ô, o bicho tá com apetite, meu. Vocês é foda, viu? Você chegou com quanto de combustível ontem lá? Um litro. Eu cheguei com zero, velho. Oh, você não sabe, Borjão. Quando eu cruzei a linha, os caras, o William falou: Kai, você venceu. Falei: Ah, fica quieto dele. Você venceu. Falei: Não, não venci não dele. Cara, você venceu. Eu falei: Gente. Eu vim zoar hoje, tipo, eu não treinei. Eu entrei na pista, faltando cinco. Eles já estavam no quali praticamente. Eu tava trabalhando. Cheguei, aí na hora das paradas do box, todo mundo, a estratégia é tal. Aí o que que eu fiz? Falei, eu tô aqui pra brincar mesmo? Ah, galera, vou encher meio tanque aqui, vou continuar, vou tacar pneu não, se estourar, estourou. Cara, no final eu ganhei a corrida. Ai,
Ah, eu fui também, cara. Eu não acreditei que eu fiquei em quarto, né? Top. Só que se eu Porra. soubesse, velho, que eu tava em quarto, tipo, eu tinha dado mais um gaizinho ali na curva zero, porque tá todo mundo economizando, né? Sim. Aí que eu. O Ô, quem mano, falou foi o deixa eu falar. Derlei. Os caras desmerecem muita categoria na transmissão, cara. Demais, Lander, também acho. Ah, que isso? Os caras falam de um jeito que a gente é um bosta, cara. Eles nem É mostram a gente verdade. direito, né, cara? Hã? Nem mostra a gente direito. Não, moleque, começa a falar que a categoria é fraca, que não sei o quê, e papapá. Ô, meu, por mais fraca que seja, pro cara entrar e andar, o cara vai ter que treinar pra caralho. É, eu acho pai. Pô, mas que nem eu ganhei lá, cara. O Borja em quarto. Tipo, o Derlei era pra ser P2, cara. Que dó. É, isso é verdade. Nossa, e eu ainda fui burro. Eu fui sair, eu fui Ah, mas. dividir a curva. Aonde? Lá? Eu fui dividir a curva com o Darley, cara. Eu pisei demais no acelerador. Eu fui meio que sair rodando. Eu e ele foi batendo, tipo, uma bagunça. Mas vamos ver como é que vai ser Campo Grande. Campo Grande eu não sei andar nem de stock car normal, imagina de light. Eu não conheço, pra te falar a verdade, uma pista. Mas falar pra você, cara, isso aí mostra a evolução de todo mundo na estoque, porque aquele grid é forte, viu? É forte ali, né? Tem uns caras muito. Nossa! Cara, ali o negócio é pesado, viu? Caras virando. Teve o cara que. Da Light mesmo. Virou 18 baixo com aquele lastro, né? Ainda com motor de Light, né? Sim. Aí os caras da Pro com 50 quilos lá, 60 quilos, virando um 17 baixo. Para, né, velho? Não dá não. Muito boa noite, galerinha. E aí, Boa DVM? noite. E Beleza? aí, Caio? E aí, Borjão? Firmeza. Ah, melhor agora. Meu, quero ficar amigo do Caio, velho. O bicho tá ganhando tudo. O Caio tá, né, velho? O Caio tá sinistro, velho. Tá monstrão, velho. Tá monstro. Hoje eu não acreditei, William. Cara, você ganhou, não ganhei não. Você ganhou, que ganhei o quê, rapaz? Só quem tava aqui viu, né, velho? Ah, foi engraçado. Tudo tranquilo com vocês aí? Tudo em paz. Vamos pra mais uma sofrência hoje. Ó, Marcos já tá mandando aqui os convites. Já tô Tá gravando demais. aqui. Ah, vou já chamar vocês aqui também. Pera aí. Cara, e falar pra você que pistinha, hein? É, cara, canso. Nossa. Ô, Caio, tu vai de raiz também, Caio? Eu vou. Ih, tô ferrado hoje. Não vai dar pra acompanhar você, não, no mesmo tempo. Ô, rapaz. Você não sabe, cara. Tô ruim nessa pista. Ah, Tô isso. mal. Pra você? Ah. Não consigo conseguir virar 1,198 de vermelho no sufoco, mas no sufoco. Mas tudo bem. Vambora. Vamos nós. Vamos brincar, que o importante é brincar. Ah, é, vamos aí. Ô, Matheus. Matheus tá quietinho lá em cima. Ô, Matheus. Eu tenho que andar na tua frente hoje, filho. Não é não, cara? Não, hoje a meta não é nem ganhar a corrida, é terminar na frente das Williams. O Matheus e o Rodolfo, tem que andar na frente de vocês, cara. Dá um tempo hoje, né? Olha, ainda Matheus. posso ter uma chance de expulsar alguém do lobby ainda. Se Não, passar não, minha não, não, conta, não, não, as não, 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 não
Ah, vamos lá, a pistinha é boa. O Matheus e o Rodolfo estão com parabéns pela regularidade deles. É, tá igual o Merecido. Rafael na temporada passada, cara. É, tá, estão de parabéns, cara. O Neymar Rafael ficou ali, destruiu. regular sempre. Rafael ontem destruiu, hein, Marco? É, Que 20. isso, filho? 43 voltas de branco. Pois Caramba. é, velho. Rafael, Caralho, não, velho. E outra, e os caras não chegavam nele, velho. Ele com pneu branco, 20. Os chegou o pneu ainda com o cabelinho, né? Chegou, chegou, chegou. Pessoal, tem alguém que não recebeu ainda nenhum convite? Só confirmar se eu tô de volta. Eu já recebi e mandei aí também pra galera. Beleza. Sinaldo, você recebeu algum? Ainda não. Tava só esperando você chegar aí pra gente iniciar até o processo de gravação, porque, né, não quer ficar gravando. Vambora. É isso aí, garoto. É isso aí, não. Sinaldo, emborrachou aí o joystick, tá tudo em ordem, né? Vamos ver o que que acontece no final da prova, né? Ô, meu. Botou acessório? Não. É, Bom, remendei né? ele. Ah, garoto. Botei uns remendos aqui, ver se dá pra mim completar a prova hoje. Eita! Então, Sinaldo. Oi. Vou abrir o jogo agora mesmo, viu? Beleza. É, eu tava vendo que você achava ele, mas não achei pra mandar. Pessoal, tem alguém além do Francinaldo que não recebeu o convite? Alguém? Pode mandar, Marcos. viu? Tá abrindo Oi. aqui. Manda um convite reserva pra mim, o David Bueno. Ô, meu parça. É, porque minha mandar. net, porque minha net tá feia hoje, hein? Tá feia. Não. Depois você pede ajuda, depois se cair no meio da corrida. Uhum. É, tem o Lucas Lulu ou Rafael Cruz. Adiciona uhum. esses dois aí que eles vão ficar mandando convite. O Rafael eu já tenho. Beleza. Vai poder mandar fazer um Vou favor. Pedir a eles, tá? Uhum. Beleza. Então agora. Tá ok, viu? Pode mandar, Marcos. Tá offline. Eu já mandei aí um. Chegou, Francinão? Chegou. Vou entrando aqui. Alguém manda mais um lá só pra. Vou mandar aqui se eu conseguir achar ele aqui. Beleza. Boa noite, boa noite. Buenas. Boa noite. Ô Bruno Silva, por um acaso o seu nick está Bru? Não, tá Bruno Silva mesmo. Libro. Mandou, né? E também, Davi. Só manda um reserva pra mim, faz um favor, Marcos. Só 10 horas. Alguém não recebeu nem. Precisa de vídeo? Chamar. Eu não recebi, Marcos. É a minha internet ou o Marcos tá picotando, velho? Não, ele tá picotando. Não. Eu tô picotando? Ih, deu eu na Steam aqui. Gente. Agora tá melhor. Não, voltou, voltou. É porque eu tô falando com a cara virada pra televisão, longe do microfone. Ah, tá. Tá. É isso. Deu erro na Steam de vocês aí? Não. Não, aqui não. Tá por dentro já, né? Arnaldo, vou mandar um outro pra você, hein, Bruno? Por favor. Mandei aí, vê se chegou. Chegou? Chegou, obrigado, mano. Beleza. Tem alguém que não recebeu o convite, pessoal? Última chamada, hein? Não? Beleza. Mandei um reserva pra você também, Bruno. Valeu, obrigado. Lulu, pode pegar o espectador, Lulu, por favor. Boa. Pessoal, então hoje temos três pilotos de Qualiban, tá? Um não tá correndo, porque não tá correndo mais, é o Rod, infelizmente. O Vini Machado também não tá correndo mais. E então só o Marton de Pisto de Qualiban. Ok, Marton? Você pode carregar o setup. Quer dizer, você deve carregar o setup. Pode ir pra pista pra testar volante. Só tem que voltar pro box.
ok? Aos demais, gente, sei que a gente já tá no horário, e eu gosto do horário, mas hoje eu vou falar um minutinho só a mais. Tem 4 pilotos com chances matemáticas ainda de disputar título. Tem outros que estão correndo por fora que, dependendo do resultado de hoje, podem também entrar na disputa. Então tem muita coisa hoje ainda em jogo, então tenham responsabilidade, beleza? Não quero ninguém abrindo pra ninguém, mas não quero ninguém fechando ninguém de propósito, beleza? Se a galera que tá disputando o título tá na frente, é porque mereceu tá lá. Então tenham respeito, sejam justos, disputem, joguem duro, retarda freada, joguem duro. Mas não fecha, não faça uma manobra irresponsável, por favor. Porque mesmo com a punição, às vezes você acaba com o campeonato inteiro do cara. Não é justo. A punição não vai reparar nada. Mas tenham consciência. Se vocês estiverem na frente, um dia vão querer também ser tratados iguais. Beleza? Quem não está na frente ainda tem muita coisa em jogo. Tem construtores. Lembra que os construtores dão 2 inscrições grátis. Então, tem uma galera que não está disputando o título individual, mas está com chance de inscrição aí para ganhar. Então, galera, tomem cuidado. Boa corrida para vocês. Pode dar pronto. Vambora. Eu só queria falar uma coisinha para a galera. Quando divide a final da reta, quem vem por dentro faz a primeira perna por fora, tá? Não sigam a linha, pelo amor de Deus. Ah, isso aí, perfeito. É importante, perfeito, é ali que vai ter a ultrapassagem. Então, você mergulhou por dentro e passou, faça aberta a volta, depois na primeira perna. Tá? Isso aí. Vambora, galera. Vamos se divertindo. Boa corrida pra vocês. Vamos lá. Boa sorte, galera. Boa sorte aí. Valeu, boa sorte, galera. Vou mandar vocês aqui de cá, hein? Marcão, me bota na Xtreme, tá? Tá. Tá, eu vou ficar isolado. De boas. Marcos, é F4, eu e Chitec, fazendo um favor, mano. Ok. Cheguei. Eu não tô ouvindo nada, amor. Chitec, você vai ter que entrar, que a gente acabou de começar o quali, mas eu vou te mandar um convite. Tá. Acabei de chegar. Já? O Geos pra... Se tiver online, não tô online, não. Tá, quando você tiver, você me manda um oi. Oi? Quem pediu? Ô, Jean, faz um favor, Marcos. Pra onde, Jean? Tá, valeu. Obrigado. Marcos, me coloca na RBL, por favor. Pronto, valeu, Daniel. Boa corrida. Valeu. Tô contigo, hein, Borjão? Ô, boa. Levar essa aí.
Tá na pista já? Não. Fazer uma aqui. Vou ver o que, dá de fazer uma de amarelo. É o que eu vou fazer. Aí se ficar muito pra trás eu vou botar o vermelho e... É. Eu vou fazer isso também, Borjão. Vou meter um amarelo, esperar só mais uns 2 minutinhos, já vou pra pista, vou meter um amarelo e ver o que acontece. Se ficar muito merda, eu vou tentar um vermelho. É. Só que zoou meu controle aqui, caramba. Caio tá de vermelho. Alan de vermelho. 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 Só o Jefferson tô amarelo. Putei agora. O que, eu faço aqui? Meu volante zoou. Seu volante zoou o quê? O que aconteceu? Ele não tem fast feedback? Ele não vira? Ele não acelera? O que ele faz? É, ele não vira, não nada. Faz o seguinte. Despluga ele do... Fecha o... O teu é Logitech? É, G27. Desliga o programa, liga o programa ou Logitech, não sei o que lá, aquele bagulho, desliga tudo. Tira da USB, desliga o programa. Mas deixa o jogo ligado? O programa, ele não vai identificar nada, põe o plug de novo, ele vai identificar automático, vai rodar lá o volante, e aí tu vê a tua configuração. Tá. Fecha tudo. Tá, fechei aqui. Vai despluga, vou desplugar ele aqui, peraí. Tira, põe até, se tiver, põe até em outra USB. Tá. Vê se ele roda lá, se ele identifica, se ele rodar, beleza. Vamos ver, pluguei. Rodou. Vê se ele já identifica no próprio programa, aparece o volante, né? Ele rodou sozinho? O programa identificou ele? Alguma coisa? Ele já rodou sozinho quando plugou. Tá. E o programa identificou já o desenho do volante? É, o meu é o antigo. Ah, tá. Tudo bem. Beleza. Deixa eu ver aqui se... Eu vou ter que sair do jogo, né? E entrar de novo. Talvez não. Às vezes ele identifica. Tenta. Se ele não achar, sai. Não achou. Não achou. Não achou. Não achou? Não. Noite. Noite. Então sai do jogo. Tenta de novo. Ajuda ele aí, João. Por causa do volante, que o volante dele pifou na hora do quali. Vixe, Maria. Peraí. Ainda tem 13 minutos ainda. Muito qual, foi o, B.O.? Não, ele tava... Sei lá, acho que foi configuração aqui. Você removeu ele? Colocou de novo? Removi. Abre o jogo de novo. Removi, desliguei o programa. Liguei o programa. Aí ele rodou. Aí agora preciso abrir o jogo de novo. Agora abre o jogo. É, meu Deus. Sai do jogo e acerta todo e abre de novo. Com o Fórmula 1 eu não tenho problema, geralmente ele conecta e vai e já carrega o perfil certinho. Eu tenho mais estresse no automobilista. Já tem tempo, já tem 12 minutos de quali. É, mas ele não tá indo aqui, cara. É... Na dúvida, Borjão, sabe o que tu faz? Desliga tudo de computador, reinicia tudo. Puta, vou fazer isso. É. Sai do jogo, reinicia. Porra, meu, que saco, né?